Olá pessoal, aqui é o Lucinei Pena falando. Eu vou trazer para vocês aí as notícias. Vou trazer para vocês as notícias desse começo de semana e dessa terça-feira aí, pessoal. Vamos começar por aquela guerra na Arábia Saudita ali, onde a Arábia Saudita ataca deliberadamente ali granjas e indústrias agrícolas no Iêmen. Se for verdade mesmo aí, causar fome, né, na população, a gente toda a destruição que já está causando. A Arábia Saudita aí, esses aliados dos Estados Unidos, E aqui eles estão atacando ali com tanques, não é com quartéis não, com tanques entrando já na região ali, agrícola ali, pessoal, região rural, do Iêmen ali. Na região. E aqui os Estados Unidos adverte aí o governo filipino aí, o Duterte aí, que ele tomou o lado da China, daí agora já é acusado de crimes de guerra, né? Ele é só não aceitar esse imperialismo norte-americano que eles já começam a fazer essas retóricas aí também. E aqui em Partela, no Iraque, você pode ver aqui que essa vilarejo cristão ali perto de Mosul, os sinos da igreja tocaram aí pela primeira vez em mais de 2 anos, cara. Ali onde ela fica, ali na região, ali, um pouquinho antes de chegar na cidade, né? Onde está sendo expulso esses mercenários que dominavam ali. Depois eu vou trazer aí com os soldados iraquianos colocando a igreja, a cruz, né, em cima da igreja ali, no final ali, pessoal. Vou trazer pra vocês. É que a igreja é condenada a devolver a atuação feita por fiel, né, em troca da cura de câncer. O Faltomir aqui não conseguiu curar o senhor ali, o cidadão, que tinha dado 7 mil pra ser curado do câncer. Daí vai ter que restituir aí, acho que 20 mil reais aí, pessoal. E aqui, após o golpe de Estado na Venezuela, apareceu o tempo se preparar, né? Para evitar aí esses refugiados, né? Principalmente ali em Roraima, ali. E no lado de Pacaraima, que é o lado fronteiriço ali da Venezuela. Aqui os pescadores ali estão alinhados com a Latina, né? Aquela questão ali de San Marco, pessoal. Lembrei da carta radioativa. A carta radioativa Atomic Monster, né, cara? Essa questão aí também. Aqui é o Horizonte Vermelho ali em Jerusalém, Peak of the Day. A foto do Jerusalém Post. A teta de Jerusalém é magnífica aí. E aqui a gente teve na Somália ali, aquele povo de Aten. A gente teve ali na Somália aí esses lutadores aí, que tomaram o controle de mais uma cidade na região central da Somália. Brincadeira, sim, cara. Tanto exército, tanto maquinário na região ali, os grupos terroristas tomam conta ali, né, cara? Aquele povo do Aten ali, a gente tem estudado aqui. É onde está acontecendo aquela guerra naval no Iêmen ali. É onde a irmã falou que tem até um possível Stargate na região ali. Nesse litoral somaliano. Eu coloco aqui nos comentários. Assim, Machado. Coloca ali, a Marisol me contou. Daí eu tenho uma estudada ali bem interessante também, essa questão desse Stargate. A região ali do Golfo de Aten.
Eu tava lendo no artigo. E toda aquela. Em Fortex, monitoraram Fortex na região, que todas aquelas forças na FAIS ali no Covo já tem. É muita força na FAO, parece mais de 21 países. Tá essa situação aí, ó. E aqui Israel bombardeia novamente a faixa de casa. Depois tinha um míssil ali lançado ali na faixa de casa. Caiu 30 da faixa de casa mesmo. Daí o menino colocou ali, né? Isso aí é 54, que nenhuma arma forjada contra ti prosperará. Essa é a herança dos servos do Eterno, e a sua salvação de mim virá. O Eterno disse, né? Tanto Israel aqui física, como Israel. Nós, né, que estamos em Israel hoje, né, pessoal? E ninguém nos atinge, né? E aqui, interessante, interessante aqui, porque você tá vendo aqui um general iraniano treinando a tropa do Irã. Mas na onde? Na Síria, né, pessoal? A gente tá vendo ali agora que essa Síria aí parece que vai ser o fósforo aí. Dessa guerra entre os Estados Unidos e a Rússia. E agora a gente vê ali o Irã. A gente vê o Irã ali já atuando dentro da Síria também. E o Irã está atuando bastante no Iraque. O governo do Iraque, ele não está mais conjunto ali com os Estados Unidos, com a União Europeia, praticamente, né? Tem só um plano de fundo. Mas o Irã agindo tanto no Iraque como agora lá na Síria já. Esse Irã ali que é o vassalo da Rússia, né, pessoal? Já chegando em Israel, né? E aqui tem novo ali em Palmira, onde estava dominado, mas por causa desse aperto que estão dando aí nesses mercenários tuítas aí, que eles estão aparecendo tudo que é canto agora. E tem novo ali em Palmeira, onde destruíram aquele templo de Prau, onde a Unesco não fez nada, deixaram destruir o templo de Prau, que era patrimônio mundial. E agora a mesma Unesco ali que tem a questão ali do monte do templo, junto com a Jordânia ali, que não está deixando os judeus ficarem com a questão também, né? Ter o direito também. Então aqui também que o ISIS também ressurgindo ali em Palmira ali, onde foi destruído o templo de pau. A gente vê aquelas imagens, sei lá, dos terroristas destruindo aquelas estátuas. Também proféticos, hein? E as forças armadas ali, agora o admiral ali, né? Passando por Portugal. Ele vai entrar ali no. Mas ali no estreito de Gibraltar ali. Vamos ver se ele vai mesmo para entrar nesse. Se ele vai mesmo entrar nesse Mediterrâneo ou se não vai querer ficar navegando no Atlântico. No Atlântico aí, pessoal. E aqui o destroyer norte-americano descoberto na Romênia. Interessante essa notícia aqui, olha só, avermelhado. Esse horizonte também. Sempre aqui comentando. Onde que fica a Romênia ali, pessoal? Que ela fica. Romênia é uma república unitária semipresidencial e localizada no centro-oeste da Europa, no norte da Península dos Balcãs e na costa ocidental do Mar Negro. Pode ver ali. O Mar Negro. Como que esse testório norte-americano foi descoberto ali de repente? Por onde que ele passou, cara? Ele deve ter passado ali pelo. Pelo fósforo, né? Ali onde tem a difusão ali da Ásia com a Europa, pessoal. Ele tava ali no Mediterrâneo, né? E aí subiu ali naquele estreito ali de fósforo. Vem aqui, ó. Você vai ver aqui a Romênia. E vai ver onde que é esse estreitinho, exatamente aqui pra baixo. Aqui. Essa divisa aqui na Turquia, ele deve ter vindo pelo Mediterrâneo aqui subido. Subido aqui pela Grécia e entrado aqui no Estreito de Fósforo aqui.
Passando ali no meio da Turquia, para chegar nesse Mar Negro aqui, no litoral da Romênia aqui, hein? E apareceu de repente ali, hein? Que é isso, hein? Tive que passar pelo aquele estreito ali que a gente viu ali. O estreito de Fósforo aí, ó. Cidade de Istambul, não, onde teve aquela revolução ali, onde teve aquele golpe mal sucedido ali também, pessoal. Bem significativo que foi apenas a região aqui, onde tive esses dois mundos aí, né, praticamente. Ah, esses dois continentes, né, cara? Olha que linda. O textual passou por aqui, né? Ah, e é isso aí, então. Aqui é a Romênia, onde que tá ali agora. Não, a Romênia que fica ali embaixo da Ucrânia, né, cara? Você vê a região ali. Você vê a região aqui, a Romênia aqui fica embaixo da Ucrânia, onde a Rússia aqui já invadiu também, né, cara? Onde a Rússia aqui já entrou na Ucrânia. E a Rússia também que faz litoral ali nesse Mar Negro também, e toda essa Turquia aqui, né, cara? E a gente tem aqui, a gente tem aí o Mar Negro, né? Aqui de amarelo aqui é a Rússia. Aqui é a Turquia, Romênia, Bulgária. E aqui embaixo é Mediterrâneo, né? Do lado aqui, ó. Então apareceu ali um tesouro, hein? Aqui é o que eu tinha falado. O exército do Iraque aí. Levantando uma cru a cruz ali naquela cidade ali. Naquele vilarejo que a gente viu ali passado ali. No começo do vídeo ali. Detalhe a metralhadora ali, né? No canto. Gostado. E aqui, pra terminar aí, pessoal. Deixar vocês aí então. Essa questão aí da Síria ali, né? Que também era a antiga Síria, né? Daí tem o Isaías 38 falando aí. Ele frate eita as mãos do rei da Síria. A ti e a essa cidade. E defenderei essa cidade. Diz que o anticristo pode vir da Síria, né? E as cidades somos nós, hein, pessoal? É a própria fortificação, a rocha do Senhor. Os pilares do templo. Então, pessoal, obrigado por ter assistido o vídeo até o final aí. Todos em paz, isso aí.